que estejam vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Dimensão X. E bem, galerinha, no último episódio a gente conseguiu capturar o nosso Slugma, né? Slugma! Eu capturei dois e por acaso eu dei um pro Caso, né? Sim, eu dei um pro Caso. Então, e ele me deu um Magikarp. Sim, ele me deu um Magikarp. Filho da mãe, né? Mas beleza, bom, o que eu vou utilizar de Pokémon por enquanto? Vou deixar esse Machop aqui. Esse Machop, ele é muito bom, velho. Na verdade, não sei se eu treino ele ou não. Acho que eu vou treiná-lo. Não sei. Vou deixar o Tiranitar, o Riolo. Acho que eu vou deixar assim por enquanto, né? Tem as granadas que eu tô, eu tô bem longe da onde que eu quero e queria estar, né? Tudo bem, no próximo episódio a gente vai lá na no coisa e a gente tenta... Como que se diz? A gente tenta pegar um Larvesta. Eu quero bastante um Larvesta, né? Beleza. Bom, deixa eu ver se eu consigo procurar aqui um Pokémon, sei lá, um Snorlax. Um Snorlax seria bom na nossa equipe, hein, velho? Vou falar pra vocês que um Snorlax seria bem by the fish. Seria by the fish na minha equipe, velho. Gostaria de ter um Snorlax na minha equipe, sabia, galerinha? Nunca te pedi nada, Snorlax. Só quero você na minha equipe, meu. Nunca te pedi nada. É... Acho que a gente não vai conseguir achar assim, tipo, de uma hora pra outra. Ele spawna mais à noite também, né? Mas beleza, então. Bom, vamos voar então com o nosso Skarmory. Skarmory! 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 Beleza, acho que com essa cenourinha aqui. E vamos dar uma voada, velho, lá pros 3 mil, mano. Vamos pôr aqui o Skarmory. Beleza. Vamos ver pra onde que é os 3 mil. 3 mil. Opa, opa. Calma. Calma. É pra cá. É pra cá, beleza. Já achei a direção que é. Beleza, beleza, boa, ótimo. Galera, quando a gente tá indo lá, eu vou falando algumas coisinhas pra vocês, né? Bom, galerinha, se você gosta de Dimensão X e tá curtindo a série aí, por favor, já avalie aí o vídeo com seu like favorito, porque é muito importante mesmo, beleza? Então, mano, por favor, já deixa aquele tapão no like aí, que é muito importante pro vídeo, beleza? Então, mano, se você realmente gosta de Dimensão X, já sabe, né? Deixa aquele likezão maroto aí embaixo, ok? Bom, vamos continuar aqui. Olha que legal esse oceano, velho. Bagulho muito louco, né, velho? Nossa senhora. Caraca, meu. Meu pai amado. Ok, bom. Acho que vai demorar pra cá. Um carvão ali, que bonitinho, velho. Que bonitinho. Ah, mano, eu queria tanto um Larvesta, mano. Eu nunca pedi nada pra ninguém, velho. Eu só queria um Larvesta, meu. Eu só queria um Larvesta. Um Kadabra ali. Nossa, um Kadabra é da hora. Um Kadabra é da hora, velho. Mano, eu gosto pra caramba do Alakazam, velho. Nossa, tipo, pra caramba mesmo, mano. Ó, um centro Pokémon aqui. É, pelo que eu tô vendo aqui, a gente vai ter que realmente dar um pequeno corte, que acho que vai demorar pra gente chegar naquele deserto, né, galerinha? Deixa eu ver se a gente tá na... Ixi, a gente não tá nem na direção certa. Bom, galerinha, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar um pequeno corte aqui. Pra vocês é alguns segundos, mas pra mim vai ser uma eternidade. Então, velho, eu já volto aqui, galera, beleza? Então eu já volto, galerinha. Bem, galera, já achei aqui o nosso deserto, né? E vamos lá, meu. Eu passei por um bioma, galera. Aquele bioma laranja, sabe? Que é logo ali, ali, ó. Logo ali, mano. Que lá tem os, mano, uns pokémons muito forte, galera. Muito forte mesmo. E eu andei, tipo, pegando muitas coisas, galera, nessas pokebolazinhas, sabe? Tipo, em offline, ó. Por exemplo, oh, uma pokebola, entendeu? Eu andei pegando muito, mano. Tipo, eu tô achando pra caramba isso daqui. Olha isso daqui, o tanto de coisa que eu já peguei, mano. Tipo, ó, 16 super potions, 16 potions, full hell, super potion também, mano. Eu tô, tipo, jogando bastante em offline. Então, velho, tá sendo muito produtivo, porque essas potions vão me ajudar pra caramba na hora das batalhas também. Porque elas dão, tipo, vida extra pros pokémons e tudo mais. Então isso daí vai ser uma das minhas estratégias também pra ganhar de algumas pessoas, entendeu? Bom, a gente não... Eu queria um Larvesta, mano. Deixa eu pôr aqui, mano. Isso aí andando. Deixa eu sair... Aqui, uma pokebolazinha. Calma. Um X-Attack. Isso aqui dá pra colocar aqui? Não, não dá, mas deixa aqui, que deve ser útil. Alguma hora vai ser útil, tá ligado? Alguma hora vai ser útil. Tudo que eu pego, acho, galera, eu guardo. Porque, mano, alguma hora vai ser útil na nossa aventura aqui Pokémon, entendeu? Então, velho, eu sempre guardo tudo que eu tô pegando. Beleza.
Estamos aqui em um de... Ó, outra pokebolazinha aqui, ó. Vamos pegar ela aqui. Cai, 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 cai. Eu não caio. Ó, uma Thunderstone, ótimo. Thunderstone, beleza. Beleza. Ali tem uma... Ali tem um templo. Acho que foi ali que eu peguei o meu Macargo, se duvidar, velho. É, provavelmente. Outra pokebolazinha aqui. Olha isso, mano. Quanta pokebola, velho. Ó, uma Dusk Ball, velho. A Dusk Ball, é boa que ela... Ela é boa que ela, tipo, tem mais chance de você pegar o Pokémon à noite, né? Se eu não me engano, também, o... Ai, tá dando umas lagadinhas. O coisa, o Larvis, ele spawna aqui perto, velho. Aqui perto e meio que, tipo, no finalzinho da tarde, tá ligado? Ó, o templo que eu peguei ali ontem. Caraca, velho. Eu só queria um Larvesta, mano. Não é pedir muito, vai. Não é pedir muito, vai. Olha, Larvestinha, mano. Vem pra gente, vai. Eu nunca tive um Volcarona, tipo, em série de Pokémon assim, tá ligado? Em série de episódios. Eu nunca tive, mano. Nunca te pedi nada. Eu só quero isso. Só quero isso. Nunca te pedi nada. Eu nunca te pedi nada mesmo. Ó, tem outra Pokébola aqui. Tipo, vamos pegar ela. Vamos pegar ela aqui. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Um Soldapulp. Bom, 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 bom. Tá. Tá ficando meio que de noite, né, galera? Tá ficando meio que de noite. E de noite que começa a aparecer os Larvesta, se não me engano, né? Tô com 22 Pokébolas e algumas Pokébolas diferentes. Então, creio que eu consiga pegar o Larvesta, mano. Creio que eu consiga. Eu não quero pegar... Ai, tá dando lag. Dando lag. Dando lag. Tá dando lag. Passa logo, lag. Eu não quero pegar ele em Volcarona, galera. Porque eu quero meio que criar ele, sabe? Meio que fazer ele. Meio que, tipo, deixar todos os ataques bons dele, entendeu? Por isso que eu não quero pegar ele em Volcarona já, velho. Então, vamos ver se a gente acha um Larvesta por aqui, mano. Ou se eu não achar, eu juro que eu vou ficar muito triste comigo, velho. Eu juro pra você, mano. Que eu vou ficar muito triste. Ah, velho. Ah, mano. Eu vou começar a chorar aqui, velho. Se eu não achar. Um Flygon, velho. Um Flygon é muito da hora também, mano. Outra Pokébola. Uma Kickball, beleza. Ó, oh, o Imbuar. Que level que você é? 43. Vamos matar ele aqui. Vamos jogar o Riolo em cima dele aqui, assim, ó. Beleza, a gente coloca o Tirantar. Tirantar. Aí dá um Earthquake nele. Beleza. 5 mil o Riolo ganhou. 5 mil. 39, 20, 21. Ele ganhou o Copycat. Eu não vou colocar, não. Beleza. Dá um Sacred Power aqui. Beleza. Beleza. É agora que a gente precisa achar o nosso Larvesta, galera. É agora, é agora, é agora, é agora. É agora. Deixa eu jogar aqui pra dentro. Eu gosto de ficar com a minha mãozinha aqui do coisa do personagem. Vai, vai, vai. Um Larvesta, Larvesta, Larvesta. Um Larvesta, vai, Larvesta. Vai, Larvesta. Nunca te pedi nada. Nunca te pedi nada. Nunca te pedi nada. Aparece pra mim. Nunca te pedi nada mesmo, velho. Pelo amor de Deus, aparece. Aparece, Larvesta. Nunca te pedi nada nesta vida. Trapinch, não quero. Outro Trapinch. Vai, mano, aparece, Larvesta. Nunca te pedi nada, meu. Nossa. Pior que eu nunca pedi nada mesmo pra esses Larvesta, mano. Ah, por favor, meu. Por favor, aparece. Aparece, nunca te pedi nada. Ah, mano. Ah, mano. Ah, mano, eu tô ficando bem triste, eu juro. Eu tô ficando super triste. Nossa, quer ver que eu não vou achar, velho? Um cachorrão de fogo. Eu gosto daquele Pokémon. Rondor. Rondor. Porque eu não quero pegar ele agora. Eu quero pegar ele mais pra frente só. Ah, uma Pokébola aqui. As Pokébolas, ela spawn, né, mano? Porque eu peguei uma agora aqui pouco e spawnou de novo já. Uma Dive Ball, beleza, ótimo. Putz, mano, sério que eu não vou conseguir um coisa, mano, um Larvesta, mano. Caraca, meu. Sério que é tão complicado assim, velho, de achar uma porcaria de um Larvesta. Meu pai amado. Aqui, ó, Slugman. Slugmas. Não quero, quero Larvesta.
Eu quero larvesta. Nossa senhora, velho. Tá soda, hein, galera. Putz, meu. Putz, mano, velho. Na moralzinha, isso? Pokémon impossível de achar, velho. Nossa, mano. Nossa, velho, eu juro que eu tô ficando muito triste. Nossa, deixa eu pôr o meu Skarmer, mano, e sair procurando por cima, senão eu não vou achar, não. Coloca, coloca, coloca. Vamos ser voando. Vamos ser voando rápido. Vai, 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 vai. Vai, senão a gente não vai achar. Vai, que senão a gente não vai achar e vai ficar de dia. Vai, que senão a gente não vai achar e vai ficar de dia. Vai, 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 voa. Voa, voa, voa. Vou atravessar esse bioma novo aqui e vou pro outro lado do miolo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, rápido. Rápido, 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 rápido. Sai desse bioma, sai desse bioma, sai desse bioma. Bota pro deserto normal, velho. Nunca te pedi nada. Caraca, velho. Tá aqui a savana que eu tava ontem, calma. Calma, calma. Eu acho que por ali tem. Por ali tem, por aqui deve ter, mano. Não é possível não, velho. Por aqui deve ter, mano. Por aqui deve ter, galerinha. Que Pokémon que eu quero ali? Ah, evolução do coisa. Macargos. Macargos. Ai, tá lagando. Vai, eu só tenho Macargo aqui. Não quero Macargo hoje. Hoje eu não quero Macargo. Eu quero um Larvesta, meu. Eu só quero um Larvesta. Nossa, que Pokémon difícil de achar, velho. Nossa, parece tipo um lendário, tá ligado? Um Pokébola. Depois eu pego, depois eu pego, depois eu pego. É, você parece um Pokémon lendário, tá ligado, mano? Que pelo amor de Deus, mano. Nossa, Pokémon complicado de se achar, velho. Nossa senhora. Nossa, é, tá achando que é quem, velho? Tá achando que é lendário, filhão? Tá achando que é lendário, filhão? Jogou aonde já? Deu tapa em que tapete? Que eu vi? É Pupitar, velho, é Pupitar. Ah, mano. Ah, mano, na moralzinha que eu não vou achar. Vocês não imaginam que é uma pessoa muito triste. Vocês não imaginam, juro, vocês não imaginam o que é uma pessoa muito triste nesse exato momento. Sério, vocês não imaginam. Vocês acham que vocês estão tristes até perceber que eu não peguei o meu Larvesta, velho. Nossa, que... Ah, é o coisa. Meu Deus, eu achei que era um lendário já, mano. Eu fiquei de cara aqui, velho. Ah, mano. Travou. Que lindo isso. Ótimo. Ótimo. Bem, galera, eu andei. O servidor travou, que vocês viram. E não consegui achar o Larvesta. Então, mano, eu tô contra um Scyther aqui. Deixa eu dar um pack nele aqui. Vamos ver. Ui. Tirou bastante. Tirou bastante. Tirou bastante. Eu vou jogar uma Ultra Ball mesmo nele. Então vamos lá, galera. Vamos ver se a gente consegue pegar o Scyther. Vem, Scyther. Vem, Scyther. Vem, Scyther. Vem, Scyther. Vem, Scyther. Oh. O Scyther. Sabe a barra? Essa é a hora que você não força ela, Scyther. Essa é a hora que você não força ela nem um pouquinho, entendeu? Entrou. Entrou. Boa, moleque. Boa, galera. Conseguimos pegar o nosso Scyther, velho. Por que eu gosto... tanto do Scyther, velho? Porque, mano, ele é muito OP, velho. Sério, se você pegar um Scyther, tipo, level alto, velho, ele é muito OP, mano, muito OP. Nossa, tipo, mano, o meu Scyther na última, ele era muito forte. Muito forte. E um lindo Kangaskhan, mano. Caraca, só que eu não consegui achar o Larvesta. Tô bem triste por causa disso também, velho. Ah, velho. Ai, tem um Ekans, mano. Nossa, que bonitinho que fica essa minhoquinha mesmo. Que bonitinho. Tá, infelizmente não conseguiu achar o coisa. Mas fazer o que, né? Olha, ele tem outro Pokémon, vou pegar ele. Vou pegar o Scyther e achar que é da minha equipe. Que eu quero treiná-lo, né? Beleza, ó. Nossa, vários Pokémons da hora aqui, né, mano? Arbok. Charbok. Charbok.
Kangaskhan. Beleza. Vamos pegar aqui. Eu vou partir aqui por trás mesmo, porque não tá tendo ficar dando volta, não. Nossa, eu vou levar um pra casa, mano. Eu vou levar todos esses computadores pra casa, eu acho. Tá, deixa eu pôr o Scyther no lugar de quem? Pôr do Scammer, já que tá muito lagado pra voar. Vou usar no lugar do Scammer mesmo. Vai, vai, vai. Deixa eu ver se eu consigo quebrar isso daqui, esse dropa. Dropa! Ah, não dropa não. Não dropa não. Isso daqui dropa, né? Isso daqui dropa, beleza. Vou levar então. Vou levar então. Vamos ver se o meu Scyther, ele é bom. Vamos pôr aqui contra algum Pokémon level alto aqui. Provavelmente ele não é tão bom, né, galera? Porque, mano... Nossa, tem um Blaziken ali. Tem um Blaziken ali no fundo. Tem um Blaziken ali no fundo. Vamos... E não é um Blaziken, não. Não. Tem um Kyurava ali no fundo também. Tem um Typhlosion ali no fundo. Meu Deus do céu. Meu pai amado. Calma. Vamos ver se esse Blaziken é forte. 43. Não é tão. Vamos ver. Meu Deus, ele é muito forte. Meu Deus. Meu Deus, calma. Põe um Riolo, bag. Charge Ball, vai. Entra, Blaziken. Mano. Vai, Blaziken, entra. Nunca te pedi nada, Blaziken. Você é muito forte. Entra, por favor. Nunca te pedi nada, velho. Mano do céu. Que ele é tão forte, velho. Ele tem uns ataques, mano, muito fortes. Entra. Caraca, mano. Blaziken do caramba. Vai. Entra, Blaziken. Nunca te pedi nada, por favor. Entra nessa Pokébola, mano. Tem ar-condicionado. Serviço 24 horas. Serviço 24 horas. Isso, moleque. É isso que o Brasil gosta. É isso que o Brasil tá querendo. É isso que o Brasil... Mano, é isso que o Brasil gosta, velho. Beleza, mano. Agora a gente tem outro Blaziken aqui, né? Eu vou utilizar aquele porque ele tá muito mais forte e tá muito maior também, né, velho? Por aqui, beleza, né? Beleza. É, eu tô com alguns pokémons da hora até já, né, velho? Tô com alguns pokémons da hora já até. Deixa eu ver aqui. Vamos ver meu Blaziken novo, se ele é bom, velho. Vamos ver meu Blaziken novo, se ele é bom, mano. E eu acredito que ele seja muito bom, velho. Calma, deixa eu achar o Pokémon level alto aqui. Quero ver o que você é, tia. 35, é, não é tão alto. Quero achar um mais alto ainda, vamos ver. Vamos ver que ataques que ele tem aqui. Ó, tem um Combusken aqui. 32, ó, um Combusken, que bonitinho. Sai, Combusken. Vamos ver, esse daqui deve ser level alto, provavelmente. Que level que você é? 45, vai, esse mesmo. Vamos ver, ele tem Scratch, High Jump Kick. Será que é esse ataque que é bom? É, eu acho que é. Eu acho que isso aqui que é bom. Beleza, vai. Nossa, ele também é forte esse cara, hein? Nossa, ele matou meu Blaziken. Ele matou o meu Blaziken. Vamos ver esse daqui, agilidade. Nossa, ele arrebentou uma coisa. Meu Deus. Vai, Rock Blast. Rock Blast. Beleza, boa. 28, 29, beleza. Bom, galerinha, eu vou tentar, sei lá, não sei que Blaziken que eu vou ficar ainda. Eu vou ver se eu consigo alguns TMs pra colocar naquele Blaziken novo aqui. Mas eu espero que vocês tenham gostado aí, galera, do vídeo. Se você gostou, você já sabe, você deixa aquele like favorito embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Se você curtiu, por favor, galera, já, mano, deixa aquele likezão maroto aí embaixo, que é muito importante mesmo pro vídeo e para o canal, beleza? No próximo episódio eu vou tentar capturar um Larvesta, não sei se eu vou conseguir ou não, entendeu? Mas tá meio complicado, velho, tá meio complicado, galerinha.
Então eu espero que vocês tenham gostado. Já sabem, like, favorito, como vocês têm achado. E é nóis, galerinha. Bom, aqui embaixo tem todas as minhas redes sociais, como o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então me sigam lá, que é muito importante pro vídeo e pro canal, beleza? E é isso aí, galerinha. Bom, então é isso aí. Um beijo pra vocês, um abraço e tchau!